E aí, pessoal, beleza? Hoje estamos aqui com municiadores rápidos para revólveres. Estamos aqui com o Rossi no calibre 38 para ilustrar. O mais conhecido é o Jet Loading. Como ele funciona? Você vai pressionar, vai encaixar as munições aqui, vai pressionar, vai acionar esse botão aqui e as munições cairão dentro do tambor, ó. Elas ficam soltas. Eu tenho aqui vazio, esse aqui é para 5 munições, é muito conhecido aqui no Brasil, então tem diversas marcas, para 7 munições, para 8 munições, né? Como é que funciona? Você aciona ele e ele acaba liberando. Temos aqui, se pegar a tradução, aqui é a marca, a tradução aqui, bala de bolso, né? Eu acho daqui o melhor, porque além de dar menos volume, como é uma borracha flexível, você consegue colocar 2 em 2, né? E não corre risco da munição soltar, porque qualquer um desses outros aqui, além de soltar, aí também pode quebrar, aí perde a eficiência dele e também o volume que faz. Então tem um vazio aqui. Esse aqui eu não sei o nome, eu acho ele o menos eficiente. Coloquei só 2 munições aqui para poder entender como é que funciona. Você tem que encaixar na posição correta do tambor e puxar pelo lado certo, porque senão as munições não soltam. E o Speed Loading, que eu acho daqui o mais rápido, né? Ele fica um pouquinho mais compacto. Como é que funciona? Você vai encaixar as munições aqui no tambor. Em vez de você pressionar, você vai girar. Ó, estão presas. Quando você gira, ela solta. Então tem uma travinha aqui que libera elas. Então esse é o que tem aqui no Brasil de mais conhecido.